Meus amigos, uma reviravolta inesperada acaba de acontecer. O ministro Barroso cometeu um erro impagável e agora o X de Elon Musk está de volta ao Brasil com força total. Alexandre Garcia traz todos os detalhes dessa retomada surpreendente que promete mexer com o cenário político e digital do país. Antes de entrarmos no assunto, quero pedir o seu apoio. Deixe seu like, compartilhe este vídeo e inscreva-se no nosso canal. Juntos, nossa voz se torna mais forte e podemos fazer a diferença. Conto com você para fortalecermos essa comunidade patriota. Gente, vai voltar aquela representante do X para o Brasil, né? Que saiu daqui com medo de ser presa, porque, enfim, a gente não sabe, né? É o arbítrio. Deixa de lado o devido processo legal, é o arbítrio que a gente tem visto, mas ela volta, o X está pagando as multas, principalmente está bloqueando aquelas pessoas cujos nomes Alexandre de Moraes quer que bloqueie, né? Então vai voltar o X, que é essencial para a gente se comunicar, né? Porque esse é o desejo do totalitarismo, que as pessoas não consigam se comunicar, né? O Estado, essa ideologia, quer que o Estado seja maior que a nação, e não o Estado servindo a nação. O Estado exige existir por causa da nação, né? O Estado serve a nação sustenta o Estado. O Estado não produz nada, o Estado presta serviços. Quem produz é a nação, né? Agora, comparem, só vamos comparar. 7 de setembro, a data máxima do Brasil. Vejam a celebração do Estado em Brasília e comparem com a celebração da nação na Avenida Paulista, né? Essa é a relação. A nação é mais forte que o Estado e é assim que tem que ser, né? Só para a gente lembrar. Bom, o ministro Barroso, presidente supremo, fez uma declaração, de certa forma, criticando, achando estranho, que dos 1.200 aos quais foram oferecidos pagar 5 mil de multa quem puder, ficar 2 anos fora da rede social, fazer um curso democracia, como é o nome do curso? Curso de formação democrática, né? E confessar o crime. Só que mais da metade, o ministro Barroso contou, mais da metade não tem crime para confessar, né? Então, paciência, vai fazer o quê? São pessoas de convicções. São pessoas que sabem o que querem, sabem o que fizeram, né? Imagina a Débora, a cabeleireira, que tinha um batom, armada de batom, e escreveu uma frase que é do ministro Barroso, ao pé da estátua da justiça, que, aliás, tem uma espada, mas não tem a balança, né? Acho que é do Tiasquiate, essa estátua, esculpida em granito. Mas, e ela tem 2 crianças em casa, mas ela não vai para casa. Uma traficante que tenha 2 crianças em casa vai para casa. A ex-mulher do ex-governador do Rio tinha 2 adolescentes e foi para casa. Está faltando a balança, né? Bom. Eu peço desculpas, afinal de contas parece que já está um disco furado. Todas as vezes que eu venho aqui diante da Câmara para falar sobre algum evento, alguma situação que envergonhou o Brasil internacionalmente. Ao longo desses últimos quase 2 anos, nós tivemos inúmeras situações de vergonha internacional. Uma das mais graves é quando Lula compara Israel ao que Israel está fazendo para se defender com o Holocausto, chamando basicamente judeus de nazistas. Quando Lula traz um narcotraficante ditador para o Brasil, que é condenado nos Estados Unidos. Quando Lula se alia à Rússia na invasão da Ucrânia, fazendo com que o presidente da Ucrânia tenha que gravar vídeos falando que o Brasil hoje é um país que se alinha
com ditaduras. E aí nós temos a situação atual do Brasil, onde estamos batendo recorde de desmatamento, recorde de queimada. E esse recorde de queimada é na história do mundo. Nunca se teve tanta queimadas no Brasil quanto agora. Recorde de mortes de Yanomamis, recorde de feminicídio. No que diz respeito ao meio ambiente, o Brasil está sendo destruído a uma velocidade alarmante. O que, que o Lula decide fazer? Ele é a Janja? E a Marina Silva, diga-se de passagem, vão participar do evento da ONU em Nova York. E aí vem a vergonha. Lula foi participar do evento da ONU, tá ele lá com essa cara lavada, esse ladrão sem vergonha que só não tá preso agora porque os amigos dele estão no STF. Lula começa a discursar e ele desrespeita o tempo dele, envergonhando o Brasil. E o tele... Cara, presta atenção, o microfone dele teve que ser cortado. Escuta o que eu vou te falar, porque isso não é brincadeira. O microfone do presidente do Brasil foi cortado no evento da ONU porque ele não calava a boca. E sempre com aquele papo de sul global. Agora ele quer ser o líder do sul global. Eu vou te falar, cara, isso aqui... A imprensa mundial está falando isso aqui agora. O sul global não está representado de forma condizente com o seu atual peso político, econômico e democrático. Aí cortaram o microfone. O que, que ele faz? Bom, qualquer pessoa minimamente civilizada pediria desculpas por ter extrapolado o tempo e sairia da tribuna. Não Lula, meu amigo. Olha a vergonha. O Lula ficou falando sem microfone para a plateia de líderes do mundo inteiro, sem microfone. Ou seja, muita gente não conseguia nem escutar o que ele estava falando. Ou será que ele estava tão gagá, que nem percebeu que o microfone havia sido cortado? Aí o cara tem que entrar, né? O anfitrião tem que entrar para falar assim, basicamente dando uma indireta, né? Lula, agradeço, obrigado, vaza. Acabou, Lula. O Lula não para. Ah, um detalhe importante. Como o microfone não estava mais funcionando, a tradução simultânea dos outros líderes não estava funcionando. Sabe o que isso quer dizer? Que ninguém estava entendendo o que ele estava falando, mesmo quem conseguisse ouvir a voz dele sem a tradução simultânea. Olha a vergonha desse ladrão, cara. E olha, eu quero que você apresente, isso aqui é o teleprompter, tá vendo? O teleprompter já está sendo baixado porque a fala dele já tinha acabado. Gente, tá reparando? O teleprompter ele é automático, é onde reflete a fala dele. A fala tem uma TVzinha que joga a fala e ela reflete nesse vidro para ele poder ler. O teleprompter baixou, cortou o microfone, a tradução simultânea não estava falando e o cara continuou falando sozinho. Cara, eu vou te falar uma coisa, esse cara, nós vamos ter que fazer uma coisa para esse cara não sair mais do Brasil. Todas as vezes que ele sai do Brasil e os líderes internacionais prestam atenção, quem é o presidente do Brasil agora, quem é investidor fala o quê? Eu não coloco mais nenhum real nesse país, esse cara é um louco, esse cara é uma vergonha. É ir contra Israel, apoiar terrorismo, não, ele não só ele apoia o terrorismo, como o terrorismo apoia ele. Não podemos esquecer da carta de agradecimento do Hamas e o vídeo de agradecimento do Hamas. Apoia ditaduras pelo mundo inteiro, está do lado da Rússia. Como pode alguém passar tanto tempo? E eles falavam assim, o Brasil agora voltou ao cenário, Brasil deixou de ser um anão diplomático. Anão? Diplomaticamente o Brasil nem existe mais. Essa é a vergonha, cara, que vergonha. A nossa sorte é que muita gente fora do Brasil sabe que o Lula não representa a maioria do povo brasileiro, tá? Mas você se surpreenderia ao saber a quantidade de pessoas no mundo que sabe que o Lula é um presidente sem povo. Então isso, pelo menos dessa forma, a gente pode mitigar, né, amenizar um pouco o dano, o estrago para a imagem do Brasil que esse ladrão faz lá fora. Antes de você ir para o próximo vídeo, lembrando, hein? Costa TV, o link está aqui embaixo, é igual o YouTube. Só que tem uma diferença, você ganha dinheiro aqui na Costa TV. Faça o seu perfil, deixe os seus comentários nos vídeos e você vai ver o dinheiro caindo na sua carteira digital. Duvida? Faz o teste, o link está aqui embaixo. Um abraço.